E se você me perguntar o que eu queria, eu te responderia rapidamente, sem pensar duas vezes, que eu queria desistir. Eu queria parar. Minha cabeça dói, eu queria chorar, eu queria gritar, eu queria simplesmente desistir desse mundo. Mas eu não vou, porque eu sou mãe. E mãe não tem a opção de desistir. Mãe tem que continuar. Nesse vídeo de hoje eu mostro pra vocês um pouquinho da nossa rotina da noite. Eu, mãezinha solo, cuido sozinha, eu e Deus, das minhas queridas criancinhas maravilhosas. Já começamos com aquele banhozinho maravilhoso da noite para prepará-las para dormir. Em seguida, o remedinho delas, que estão gripadas, infelizmente. Uma colherzinha de mel também, que elas adoram mel, amam melzinho silvestre. Em seguida, já vão elas tomar aquele belo copo de água antes de dormir, que é muito importante se hidratar, né, pessoal? É isso aí, gente. Se você ficou até aqui, já deixa o seu curtir, já segue a gente, viu? É uma mãezinha solo aqui na luta pra melhorar a vida das crianças. Então, bora nesse vídeo comentar bastante, copiar o link, curtir, compartilhar, viu? Aquele abraço para todos vocês. Já deixa aí nos comentários de onde você está assistindo esse vídeo, até onde esse vídeo chegou, tá bom, gente? Hidratação prontinha, bora pra caminha. Elas dormem sozinhas no quartinho delas, cada uma na sua caminha. Elas amam essas bonequinhas, esses ursinhos pra hora de dormir. São o xodozinho delas, gente. Vai a Luna arrancar o seu chinelinho dos pés, na maior moleza, na maior tranquilidade, como se não existisse amanhã. Eita, Luna. Toda linda, toda alegre pra ir dormir o seu soninho da beleza. Aconchegante, bem quentinha, tá frio hoje. Benção da mamãe. Vai a Laís costuma dar os seus chiliques na hora de dormir. Hoje já ela tava toda nervosa, não queria dormir tranquilamente. Vou conversar com ela um pouquinho. Ai, Laís, já pegou, grudou os seus ossinhos. Benção da mamãe. E eu já ia saindo, a Laís me lembrou que tem que rezar, gente. Ela me lembrou que tem que rezar. A gente esqueceu de rezar. Então vamos nós rezar primeiro. Agradecendo sempre a Deus por nossa vida, por mais que a gente quer desistir, por mais que a gente se estresse demais, por mais que a gente às vezes acha que não vai dar conta, mas Deus é muito bom e Deus está sempre com a gente em todos os momentos, né? Só por a gente ter saúde. Estamos aí, né? Na luta. É motivo da gente agradecer muito a Deus. Que a Laís fez suas reclamações, suas lamúrias, até a gente se despedir. E bom, depois que as crianças vão dormir, vai a eterna escrava limpar a bagunça mais uma vez no dia, né? Pela milésima vez no dia, arrumar a bagunça, né, gente? Mas é isso, é vida de mãe, tá tudo bem, sobre isso tá tudo certo, a gente não é obrigada a dar conta de tudo todo dia. Às vezes a gente cansa, às vezes a gente chora, às vezes a gente sente vontade de desistir. Mas, com fé em Deus, a gente vai seguir na luta, né? Beijinho pra vocês, já curte, já segue, já compartilha, faz tudo que der pra vocês fazerem pra nós.